Olha aí para quem quer uma alternativa para ganhar dinheiro aí na terra pequena. Muita gente me procura. Esse aqui não se contenta. Vou mostrar aí para vocês. Como ele não se contenta. Olha que bonito, pessoal. Lindo, né? Então, tá aqui, ó. Muita gente me procura. Me manda mensagem. E encontra comigo na rua aqui na minha cidade e pergunta sempre qual é a alternativa hoje mais barata, que você gasta, investe pouco dinheiro para você ter um lucrozinho aí na sua pequena propriedade. Eu digo sempre que esse negócio de lucro em pequenas propriedades, tem vezes que dá lucro, tem vezes que não dá lucro. Agora, se você quer criar alguma coisa na sua propriedade, se você pensa em alguma atividade que te faça feliz, alguma coisa que encha os seus olhos, que você fique feliz aí quando você está vendo, aí você vai desenvolver essa criação, essa plantação, seja plantação ou seja criação, e você vai ser muito feliz com isso. Eu, particularmente, gosto muito de criar isso aqui, ó, frango caipira. E é por isso que eu crio frango caipira. Eu crio porque, primeiramente, eu crio porque eu gosto. Agora, professor, dá lucro ou não dá lucro? No meu caso aqui, aqui no sítio Capim Boiado, para mim, está sendo rentável. Eu estou tirando hoje, por volta, hoje. Porque eu não sei se vocês estão observando essas coisas. O comércio deu uma paradinha, pessoal. Infelizmente, a situação... Eu não sei, parece que o dinheiro sumiu. Não vou entrar nesse mérito aqui, porque eu não sei a região de vocês. Mas aqui na minha região, tá difícil você fazer negócio, sabe? Eu gosto de vez em quando de fazer um negocinho de cavalo. Vende um cavalo, vende uma égua. Compra um animal ali para revender, esse tipo de coisa. Não tá igual antigamente, mas não. Tá um pouquinho mais parado. Então assim, na situação que nós estamos, um frango caipira hoje tá me dando por volta de 15 reais de lucro. Até esses dias para trás, eu anunciei aqui 20 reais de lucro num frango desse. Ou seja, você vai vender um frango desse abatido, picado na bandejinha, porque o cliente gosta de comprar esse frango aqui, é picado na bandejinha. Então vai dar aí uns... Eu anunciei 20 reais. Mas eu refiz as contas e hoje não está dando 20 reais não, porque o pessoal abaixou o preço para vender justamente por causa desse negócio aí do dinheiro ter sumido. Então, hoje, 15 reais de lucro num frango desse aqui, tá? Se for aquele frango ali, ó... Deixa eu mostrar para vocês aqui o outro aqui. Vou mostrar para vocês um outro aqui. Esse aqui, ó. Ó. Esse aqui é o frango caipira melhorado. É o famoso caipirão. Não sei se vocês chamam de caipirão aí. Tem até um solto, ó. Ó. Vou prender daqui a pouco. Esse aqui dá mais, ó. Esse aqui chega a dar aí uns 25 reais de lucro para você na situação que tá hoje. Mas esse aqui, ó. Quem for criador aí, fala comigo. Vou baixar aqui para vocês verem. Quem for criador aí, fala comigo se isso aqui não é caipira ou não é caipira. Fala comigo aí, digita nos comentários. Aí tem gente que tá falando assim: ah, esse frango aí não é caipira, porque tá sendo criado preso, confinado. Pessoal, isso gera muita discussão, muita polêmica. Existe realmente a modalidade de criação caipira. O que é a modalidade de criação caipira? É quando você cria o frango... Pode ser até um frango de granja. No sistema caipira. Como assim no sistema caipira? Você vai soltar o frango caipira. O frango, seja lá qual for. De granja, caipirão, caipira. Você vai soltar ele para você criar ele solto. No sistema caipira. Ou seja, solto de forma extensiva. Então, essa é uma modalidade de criação. Isso é um sistema de produção. Então, não confunda as coisas. Porque o cara vem ver isso aqui e fala assim: ah, mas... Isso aí não é caipira, porque está sendo criado preso. A genética deles, a raça, é caipira. Só que o sistema de produção que eu estou fazendo aqui, nesse caso aqui, ó, não é o sistema caipira, é o sistema confinado. Eu estou criando frangos caipira legítimos, legítimos no sistema confinado. Se eu soltar eles vai para o sistema caipira. Ó, deixa eu mostrar mais aqui para vocês. Esses aqui, ó. Não são frango caipiras legítimos. Esse aqui é o caipirão. É um frango caipira melhorado geneticamente. Ou seja, não é o legítimo. Criado no sistema confinado. Se eu soltar eles para lá, eles passam a ser caipira? Comenta aí.
Digita no comentário aí. Que é pra nós responder quem foi que criticou. Esses dias pra trás aí, criticaram, falando que esse frango aqui não é caipira. Ele é o caipira. Só que tá sendo criado um sistema confinado. Agora, meus inscritos vão responder pra você. Esse aqui, que não é o frango caipira legítimo. Se eu soltar ele no quintal, ele vira caipira ou não vira caipira? Vou deixar com vocês aí. Vocês vão resolver o problema. Eu não vou resolver pro pai, mas não. Vocês vão resolver. Porque é assim que a gente aprende. Depois eu posso vir com a resposta, mas nesse vídeo aqui eu não vou dar resposta. Aqui, ó. Ó. Frango caipira, ó. Caipira, legítimo. Quem conhece aqui sabe. Vou até entrar aqui pra dentro. Olha lá. Quem conhece, conhece, meu amigo. Você bateu o olho, você sabe. Se você bater o olho numa frangadinha, daqui numa boiadinha, e falar que isso aqui é caipirão, é porque você não é de roça. Entendeu? Quer ver? Olha lá, ó. Deixa eu chamar ele aqui, ó. Dudinha tá aqui. Ó, Dudinha. Opa. Dudinha vai pular. Põe lá, Dudinha. Põe aí. Ó, ele vai pôr o carrinho pros bichos ali. Olha o cuidado que ele tem lá. Joga, joga pra aí. O pessoal quer ver. Só pro pessoal ver aí. Olha lá. Ó, Dudinha, vem cá. Ajuda meus inscritos aqui. Esse frango aí é caipira? Esse aqui é. E aqui é de lá? Esse de lá é o famoso caipirão. Caipirão, muito bem. O que, é que você acha? É o que você acha, não é o que é, não. Se você criar esse frango preso aqui, ele deixa de ser caipira? Não. Continua sendo caipira, continua? Continua sendo caipira. Se você criar esse frango aqui solto, ele vai se transformar num frango caipira? Na minha opinião, não. Então, continua sendo... O caipirão. Na minha opinião, não. Assim, não tô falando o que eu acho, não o que eu entendo. Na minha opinião, ele continua sendo caipirão, porém, ele dá uma melhorada geneticamente na musculatura da carne. Fica uma carne, assim, mais gostosa. Um pouco mais gostosa, porque ele anda, ele movimenta, né? Ele come um capim. É o que nós tá aqui trabalhando pra isso aí, ó. Os piquetes, já mostrou os piquetes, daqui um dia nós vamos soltar eles, ajeitar. Aqui, ó. Eles andar, aqui. Entendeu? Certo. Nós estamos organizando aqui o esquema. Bom, aqui. Então aí, ó, quem tá com Dudinha ou quem tá com o outro cara que falou que isso aqui não é caipira? Porque tá sendo criado confinado. Digita aí no comentário. Vocês aí vão resolver. Vou voltar aqui. Daqui a pouco eu volto na questão do lucro, tá? Aqui, ó. Olha lá, a boiadinha aí. Tô criando esse frango aqui confinado. Eles estão confinados desde que nasceu. O que eu quero adiantar eles, porque essas frangas aqui vai ficar tudo aqui. Eu não vou vender esses caipira que tá aqui. Eu não vou vender nenhum. Eu vou comer os machos. Os machos eu vou abater pro meu consumo, pra minha família. Minha família é bastante grande, o Dinho mesmo é primo meu. Então ele come um frango, eu como. Manto minha mãe. Manto minha mãe, meu pai, meus pais. Levo minha sogra, levo lá pra casa, minha mulher faz. Isso aqui eu não como. Quer dizer, isso aqui eu não vendo. Isso aqui eu vou comer. Os machos vão abater e consumir. As fêmeas, eu vou ficar com elas. Olha os ninhos lá, porque eu quero fazer minha galinhada para mim parar de comprar ovo dos outros. Agora, fala comigo. Eu tô criando esses frangos aqui confinados. Eles deixaram de ser caipira porque está sendo confinado? Sim ou não? E os caipirão lá? Se eu soltar eles, vai se transformar num frango caipira? Sim ou não? Aí vai com vocês aí, vocês vão resolver o problema. Vocês vão resolver o problema, vocês aí, os inscritos. Tá? Vamos voltar lá? O caipirão, e nós vamos conversar sobre lucro e sobre um negócio chamado conversão alimentar. Vamos resolver o problema aqui agora. Ó, Dudinho tá jogando tipo aqui pros caipiras. Pessoal, capim pra frango é isso aqui, o resto é resto. Esquece, o resto é resto. Bom, vamos lá. Olha aqui, ó. Dudinho jogando capim aí pros bichos aí, ó. Deixa eu melhorar aqui. Vamos lá. Dudinho jogando capim pros bichos, estão comendo aí. Eu dizia pra vocês que isso aqui dá 15 reais de lucro por cabeça. Aqueles lá que eu te mostrei, agora, dá por volta de 25 reais por cabeça. Professor, mas por que que esses aqui dá menos? Esses aqui dá menos porque o valor desse frango aqui é mais barato. Aquele lá, eu consigo vender um frango aqui lá, um frango grande, reprodutor, até por 100 reais. Ele grande, eu vendendo ele para galo. E eu deixando ele crescer um pouquinho para virar galo. Consigo vender até por 100 conto.
As frangas, se eu for vender pra postura, pra galinha, pro cara comprar e levar pra casa dele pra botar, eu consigo vender até por R$70. Esse aqui, ó, eu vou conseguir vender. Quanto tá um caipirão na praça aí hoje, Jodinho? Mais de 35, 40. Um caipirão desse aqui, R$35, R$40. Você não consegue mais que isso. Professor, por que que você cria caipirão? Eu crio caipirão pelo seguinte, pessoal. O giro dele é mais rápido. Ele gira, ele chega no ponto com 60 dias. Aquele que eu te mostrei lá, os caipira, chega no ponto com 4 para 5 meses. Com 4 meses as frangas começam a botar e com 5 meses os frangos começam a galar. Esse aqui, ó, ele tem uma grande vantagem, que é conversão alimentar. Eles comem menos ração e engordam mais do que aquele lá. Aquele lá come muita ração e engorda pouco. Os outros lá. Sabe por quê? Porque eles ficam mais tempo. Aqueles lá ficam 150 dias dentro do galpão, os machos. E acima fica 140. 120, 140 dias no galpão. Os machos vão ficar 150 para ficar no ponto. Esse aqui fica 60. Então esse aqui, ele vai ficar a metade do tempo na sua propriedade. Isto é, você vai girar o dinheiro mais rápido. Você gira o dinheiro mais rápido com esse aqui. Tá? Come menos e engorda mais. Isto é, a conversão alimentar deles é melhor. Esse aqui, ó, tem conversão alimentar de 2,5, 2,6, 2,4, 3. Depende da situação. O que é 2,5? Eles vão comer 2,5 kg de ração e vão engordar 1 kg de peso vivo. Se a conversão alimentar for 3,5, significa que eles estão comendo 3,5 kg de ração e engordando 1 kg de peso vivo. Isso é conversão. Depois eu faço um vídeo explicando melhor sobre a conversão alimentar. Tem vezes que a conversão alimentar fica ruim, tem vezes que fica boa. Por exemplo, se você não faz o manejo correto dos frangos, eles vão comer mais e vão engordar menos. Se tiver calor, estresse calórico, estresse térmico, eles vão comer mais e engordar menos. Eu vou explicar isso para vocês depois, com mais detalhes. Mas está aí. A criação do frango caipira tem essas nuances. Muito bem, pessoal. Então, esse frango aqui, ó, é comprado. Isso aqui é comprado pintinho. Pintinho vem do incubatório. Aquele lá, chocado aqui no sítio capim molhado. Igualzinho eu fiz aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó o lotinho aí, ó. Ó o lotinho, ó lá. Aí, isso aí é um lotinho de 40 pintinhos que foi chocado aqui no sítio capim molhado. Certo? Então tá aí, ó, 40 pintinhos foi chocado. Eu vou parar porque eles estão estressando ali. Então tá aí. A criação do frango caipira é uma boa alternativa para você. Professor, por quanto você comprou esses pintinhos? Eu comprei o pintinho a R$4,20. R$4,20. Tá caro pra cacete. Por isso que o povo tá parando de criar caipirão e tá indo lá pro caipira. Vocês donos de granja, vocês olham pro povo, gente. Se vocês ficarem vendendo pintinho nesse preço aí, vocês não vão vender nada. Vocês vão matar quem está comprando vocês e aí vocês não vendem. Então tem que ter esse cuidado. O pintinho, até 2 anos atrás, estava custando R$1,50, gente. Para pular para R$4 hoje, ainda mais na situação dessa aí, do jeito que está sumindo o dinheiro, igual está sumindo. Não, começa aqui. Não está muito bom, não. Mas aí, ó, tá aí a criação do frango caipira. É uma boa alternativa para você fazer na sua propriedade. Aí tem gente que pergunta assim, professor, o que você me recomenda? Eu trabalho com galinha poedeira ou eu trabalho com frango caipira? Se você quer um lucro mais rápido, um giro mais rápido do seu dinheiro, um retorno mais rápido, você vai trabalhar com frango caipira melhorado. Tá? Se você não está importando com esse giro, se você tem dinheiro para você gastar aí por volta de 5 meses, 6 meses, você vai trabalhar com a galinha poedeira. Por que isso? Porque galinha poedeira, você vai comprar o pintinho por volta de R$7. Você vai alojar essas poedeiras e vai fazer um manejo desse lote de poedeiras até os 4 meses, quando elas começam a botar. Então você vai ficar gastando dinheiro. 1, 2, 3, 4. Até 120 dias para elas começar a botar. Então elas começam a botar hoje e elas vão firmar a postura depois de 30, 40 dias. Então, ó, é 4 meses para começar a botar, com mais 30 para firmar a postura. 5 meses, você vai ficar gastando dinheiro, tirando dinheiro do bolso. Então, quando você quer um giro mais rápido, você vai criar o caipirão. Se você não tem problema de ficar gastando dinheiro 5 meses, você não está preocupado com isso, você prefere a poedeira assim mesmo,
você não tem problema, você pode criar poedeira. Agora, se você optar pelo frango caipira normal, ele é igual a poedeira na questão do giro do dinheiro. O frango caipira normal não consegue concorrer com a poedeira. Eles empatam. Aquele lá, ó, você vai ficar 5 meses gastando dinheiro também, até você começar a vender eles. Assim como a poedeira. A não ser que você fizer o seguinte. Você for um revendedor de franga poedeira. Franga recriada. Franga de 2 meses. Igual eu recrio. Isso aqui, ó, esses pintinhos aqui, ó, eu já vendo eles aqui na porta para quem quiser comprar. Eles estão com 1,2 kg hoje. Eles estão com 45 dias com 1,2 kg. Eu vendo, o cara vem cá, eu tô vendendo a 20 conto. 20, 25, depende. Eu quero só macho, mais pesado. 25 reais, tô vendendo um bichinho desse aqui. Eu quero fêmea, mais miudinha. Eu vendo a 20 conto, faço um preço melhor. Se o cara levar mais, tá? Então eu vendo assim, recriado. Aqui lá eu não vendo recriado, que lá eu já falei pra vocês que vai ficar aqui. Quando eu tiver muita, eu posso vender aqueles ali recriado, que o giro é mais rápido. Tá? Então... Quem quis saber aí sobre poedeira, certo? Poedeira ou frango de corte, a diferença é essa aí de um para o outro. Beleza? Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, viu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte esse vídeo, compartilha, se inscreva no nosso canal. Ajude o nosso canal a se desenvolver e a crescer para você trabalhar com essa alternativa aí na sua propriedade rural. O frango caipira, pessoal, é sim uma grande alternativa para quem pretende ganhar dinheiro nas propriedades pequenas, investindo pouco. Opa! Calma aí, porta. Deixa eu finalizar o vídeo, porta. Para quem pretende trabalhar na sua propriedade pequena, gastando pouco dinheiro e tendo um bom retorno, tá bom? Um abraço, se inscreva no canal e até a próxima.